O júri foi na Câmara de Vereadores de Marmeleiro e o plenário ficou lotado durante toda a quinta-feira. Familiares acompanharam a sessão usando camisetas cobrando justiça. Alguns se emocionaram ao reviverem a morte de Adriana Rosel Ferronato, 34 anos, que estava grávida. O crime foi no dia 11 de outubro de 2016, no bairro Copamar, em Marmeleiro. Adriana dirigia essa van do transporte de alunos e foi morta em uma emboscada, ao parar para deixar alguns estudantes. Ela chegou a ser socorrida, mas morreu no hospital. De acordo com a investigação da Polícia Civil e a denúncia do Ministério Público, o crime foi contratado por um homem que mora em Renascença. Duas pessoas seriam as responsáveis pela morte de Adriana. André era o motorista do Astra Preto que seguiu a van escolar até o local do crime. Ainda de acordo com o Ministério Público, ele receberia R$ 3.000 pelo serviço. Durante o julgamento, o réu afirmou que também foi uma vítima do caso. Ele alegou que apenas estava dando uma carona para Vinícius Alceu Soares da Costa, 28 anos, que, segundo a justiça, desembarcou do veículo e efetuou os tiros que mataram Adriana. O assistente de acusação, advogado Adilson Luiz Raimondi, conversou com nossa equipe representando a família de Adriana. O senhor, de certa forma, representando a família também aqui, né? O que seria uma pena ideal para a família? A pena ideal deveria ser o retorno da Adriana, que não vem. Mas uma pena ideal que a sociedade e a família clama é colocar esse marginal na cadeia com pena superior a 20 anos. O júri iniciou às 9 horas e terminou por volta das 6 da tarde. Foi presidido pelo juiz de direito Rodrigo Luiz Xavier Costa de Assis Silva, tendo no Ministério Público o promotor de justiça Arthur Jonas Mendonça e Araújo e na defesa a advogada Ione Iurco. Ao final, a sentença. André foi condenado a cumprir 17 anos, 5 meses e 8 dias de prisão por duplo homicídio qualificado, já que a vítima estava grávida, e crime de encomenda, inicialmente em regime fechado. Após a sentença, André foi novamente removido à penitenciária estadual de Francisco Beltrão, onde já estava preso e aguardava a decisão da justiça. O autor dos disparos está preso e também será submetido a julgamento popular. O mandante do crime segue respondendo em liberdade.